Olá pessoal, estamos agora na aula de número 6, nós já usamos o Assistente Dialux para fazer ambientes pré-definidos. Vamos agora personalizar o nosso ambiente, vamos fazer uma sala customizada. Nós tivemos aqui um ambiente utilizando medidas para uma sala quadrada ou retangular. O nosso assistente já por padrão nos fornece duas opções. Temos também como uma segunda opção fazer um projeto com uma sala em L, mas se nós quisermos criar uma sala personalizada, uma sala em U, por exemplo, como ficará o nosso projeto? Como podemos trabalhar com Dialux para criarmos uma sala com medidas personalizadas? Vamos ver agora. Vamos abrir o nosso software Dialux. Selecione novo projeto interno. Vejam que nós temos uma área de sala padrão, uma área quadrada. Como produzir, criar a nossa sala customizada, personalizada, inserindo pontos e deslocando esses pontos para criarmos novas paredes. Para isto, desloque o cursor até a parede onde você deseja puxar os pontos e vamos colocar as coordenadas. Então, Desloque o cursor para a parede, clique no botão direito do mouse, clique em inserir ponto. Inserimos um novo ponto, ele segue a sequência. Vejam, ponto 1, um, ponto 2, ponto 3 e o um novo ponto é 4. O anterior que era 4 virou 5. Vamos colocar mais 3 pontos aqui para construirmos uma sala em U. Então temos aí mais 3 pontos, 4 pontos ao total. Então ponto 4, 5, 6, 7 e 8. Esta parede aqui eu vou mantê-la e vou criar uma parede para dentro da nossa área. Vamos deslocar aqui até 6 metros para dentro aqui em Y. Então 6 em Y. Este ponto 5 também vamos chegar aqui em 6 em Y e vamos colocar aqui 6. Vamos deixar alinhado aqui com o ponto 4, que está um pouquinho a mais que 6 metros. Ok? Vamos ajustar aqui as medidas. Vejam só: ponto 4 vamos deixar em 6, ponto 5 em 6 metros. Veja que podemos acertar as medidas aqui na nosso, no nosso editor da sala. Ok? Uh, nosso ponto aqui, 7 está a 3,025. Vamos colocar 3. O ponto 6 em 3 para ficar alinhado também com o nosso ponto 7, né? 6.7, ponto ponto perfeito. E aí nós temos a nossa sala aqui praticamente em U. Basta agora clicar em OK e pronto. Está formatada a nossa sala, a nossa sala customizada. Existe uma outra maneira de fazer isto. Vamos aqui clicar em editar uma nova sala. Clique em editar uma nova sala. Temos aqui de novo a nossa área padrão. Desta vez, leve o cursor até a parede, clique com o botão direito e clique em desenhar polígono. Vamos pegar o primeiro ponto. Vamos deslocar aqui até 3 metros em X. Deslocar 6 metros em Y. Vamos deslocar até 6 metros aqui de novo em X. Vamos subir, manter essa distância de 6, deslocar para este outro ponto, este outro ponto, outro ponto. E fechando aqui, temos a nossa sala em U. Para finalizar, clique no botão direito do mouse, clique em fechar. Temos todos os pontos, podemos ajustar aqui, ó, ponto 6, 5 metros, ponto 4, 5 metros. Vamos colocar aqui um ponto em Y. Esse ponto Y tá bom. Bom, temos aqui uma sala em U. 5 e 4, está aqui 5 cinco, cinco e metros, 2 e 3, 2 e 3, podemos colocar aqui 3 metros e aqui também 3 metros. Tá ok? Você também pode inserir pontos através desse botão, inserir coordenadas. Basta escolher a partir de que ponto você quer inserir uma nova coordenada. Coloquei aqui no ponto 3, eu clico aqui inserir, vejam, é o ponto, será o próximo ponto 3, eu vou mudar esse ponto, vou colocar um novo ponto aí, ele será o 3 e o que era 3 será o ponto 4 agora. Mas eu não vou fazer isso. Clique em OK e nós temos a nossa sala também em U definida. Bom, nós podemos colocar agora as texturas. Das paredes, do piso, do teto, colocar janelas, portas. Vamos, portanto, inserir portas e janelas. Então, são objetos. Clique em objetos. Vamos lá, janelas e portas. Vamos colocar uma porta nesta parede. Vamos colocar uma janela nesta outra parede. Vamos clicar com o botão direito copiar ao longo de uma linha. Vamos puxar a linha até onde queremos fazer as cópias e vamos introduzir aqui mais duas janelas clique em copiar e nós temos aqui mais duas janelas veja que esta janela está fora do alinhamento então vamos puxar um pouco mais para dentro e vamos ajustar esta janela aqui tá bom Vamos melhorar esta janela aqui, ficou muito distante. Essa outra aqui também. Aí a questão de ajustar as medidas e ajustar a posição, posicionamento das janelas. Bom, agora vamos colocar textura na parte e janela. Vamos colocar aqui uma visão 3D para podermos enxergar melhor. Vamos girar aqui. Vamos ampliar e vamos lá. Vamos colocar textura. Vamos em cores. Vamos deslocar aqui para ambiente interno. Vamos escolher aqui janelas. Vamos pegar a textura da janela. Vamos colocar uma textura nessa aqui. Outra textura nessa aqui. E uma terceira textura. Vamos girar. Vamos ampliar um pouco. E vamos colocar agora a nossa porta. Uma textura de porta, ok? E agora vamos selecionar a textura para o solo. Então vamos colocar aqui em selecionar objetos. Vamos selecionar aqui o nosso solo. Vamos selecionar no nosso desenho 3D e temos aqui o material do solo. Tá aqui como metal. Vamos escolher aqui um solo madeira clara, tá ok? Agora vamos selecionar a nossa, vamos girar, e vamos selecionar o nosso teto. Vou colocar em seleção. Vamos colocar aqui o teto e vamos selecionar o teto aqui na nossa nosso desenho 3D. O material tá metal, vamos pegar um teto padrão, tá aqui teto padrão, perfeito. Vamos dar uma rotacionada e agora vamos escolher as paredes. Vamos ver como é que tá as paredes no nosso projeto projeto, temos aqui parede 1, 2, 3. Vamos dar um CTRL e vamos selecionar todas as paredes para mudar todas de uma única vez. Então, vamos deslocar. Todas estão selecionadas. Vamos pegar o material da nossa parede. Vamos colocar aqui uma parede padrão. Vamos ver aqui uma cor para a parede. Vamos colocar um azul aqui. Tá ok? É, vamos lá, vamos girar, vamos colocar em selecionar objeto, vamos clicar aqui fora e temos aqui a nossa parede, vamos rotacionar, vejam, nós temos aqui a parede em azul, nós temos um teto padrão e um piso de madeira. Perfeito? Agora vocês me perguntam como é que fica o projeto elétrico? Vamos lá para a sala 2, a planta geral, temos aqui a planta geral, vamos... Deslocar para inserir. O que nós vamos inserir agora? Nós vamos inserir uma superfície de cálculo. Vamos selecionar nossa superfície. Nós temos aqui superfícies. Eh, vamos selecionar esse primeiro item, né? Superfície de cálculo. E deslocar aqui para dentro. Vejam que nós temos aqui um quadrado. E vamos abrir esse quadrado. Vamos pegar toda a nossa área aqui da nossa sala em U. Vamos ocupar todo o espaço. Ok? Vocês cliquem com o botão direito do mouse e clicam em editar superfície. Vejam que vocês têm os pontos. 1, 2, 3 e 4. Vamos inserir o um ponto, porque nós temos uma sala em U. Então, vamos colocar um novo ponto aqui na extremidade. Vamos inserir outro ponto para pegar esta parede, um novo ponto para pegar esta parede e um novo ponto para pegar esta outra parede. Vejam que esta é a nossa área de cálculo da nossa sala em U. Vejam que nós temos aqui as coordenadas de superfície. Podemos alterar os valores assim como nós alteramos pontos da área da nossa sala. Bom, uma vez definido, vamos clicar em OK e agora precisamos aqui inserir as nossas luminárias. Nós podemos clicar em inserir distribuição de luminárias, vamos no assistente para luminárias, assistente de distribuição de campo. Clique em avançar. E aqui, ó, vocês podem escolher um catálogo, catálogo de Alux, Eu estou com da Philips. Eu não vou utilizar a outra luminária, eu vou aproveitar esta mesma que já está aqui armazenada, então vou clicar em avançar. Vocês podem escolher a luminária que vocês querem utilizar. Vou clicar em avançar. Montagens, o tipo de montagem, vou deixar do jeito que está no anexo. Vou clicar em avançar e aqui, ó, a luminosidade média que eu desejo na minha sala. Então vou deixar aqui em torno de 500 lux mesmo. Eu poderia aumentar ou diminuir. Nós temos o número de fileiras e iluminar por fileiras. A sugestão do nosso aqui assistente. Vamos clicar aqui em avançar. Temos a distância, o comprimento. Vamos deixar aqui também avançar, avançar e veja que nós temos as luminárias. Vejam que eu tenho duas luminárias que estão fora da minha área de superfície do cálculo de cálculo. Vamos deslocar aqui o cursor para selecionar objeto. Vamos selecionar as luminárias. Vejam só, nós temos aqui. Quando eu seleciono aqui vou selecionar todas. Então clique no botão direito e clique em separar. Estamos separando as luminárias. vocês podem ver aqui na pasta de projetos, que elas foram separadas. se vocês observarem aqui antes de fazer a separação tem só um arquivo a hora que eu separo eles ficam individuais vou clicar aqui externamente vou selecionar uma por vez a luminária que não faz parte do meu da minha superfície de cálculo vou dar aqui um del vou selecionar outra, Del novamente, eu tenho somente as luminárias aqui da minha área de superfície, tá ok? Superfície do cálculo. Agora nós podemos vir aqui, agora vamos deslocar e refazer o cálculo, iniciar o cálculo, na verdade, não fizemos nenhum cálculo. Iniciar cálculos, ok, vamos seguir o padrão. E temos agora aqui, ó, vamos girar. Nós temos aqui a nossa sala com o nosso projeto luminotécnico. Vejam só que legal. Vamos pegar aqui a nossa representação de cores falsas. Vamos colocar os 500 lux aqui no branco. Vamos colocar aqui no vermelho 400 lux. Vamos colocar aqui 300 e aplicar, vamos girar aqui e temos aqui o nosso ambiente onde nós temos os 500 looks. Se eu quiser, eu mudo a luminária de local, né? Posso mudar. Se você quiser inserir uma luminária avulsa, você também pode inserir luminária avulsa, tá? Então, podemos pegar por aqui e assim por diante. Bom, pessoal, eu vou encerrando por aqui. Espero que esta aula possa ter ajudado no dimensionamento customizado, personalizado que se deseja para uma sala, para um ambiente. Nós exploramos esse assunto hoje. E na próxima aula iremos falar sobre ambiente externo, iluminação de ambiente externo. Esse é um pedido do nosso inscrito Cabo Louso. Cabo muito obrigado aí pelo apoio. E vamos começar agora a falar de iluminação de ambiente externos. Bom pessoal, até o próximo vídeo até mais!